maravilhoso Deus, nosso Pai. Aqui está nos meus braços, daquele Mateus, com apenas 2 meses de idade. Mas os pais, ainda não adventistas, mas estudantes da palavra, querendo educar seu filho nos caminhos que levam ao céu. Ó Pai, nós apresentamos o pequeno Mateus a Ti nesse momento. Que o Senhor o abençoe, que o Senhor o enche de saúde, de paz, de harmonia, de alegria, de felicidade. Amém. Que o Senhor também conceda aos pais a sabedoria para poder educá-lo em Teus caminhos. Amém. E nada, absolutamente nada neste mundo possa desviar os pais na educação do pequeno Mateus rumo à Canaã Celestial. Amém. Toma-os em Tuas mãos poderosas, fortalece-os, traz a bênção da saúde para este lado, para esta criança. Nós te oramos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Diga amém, igreja. Amém. Amém.